abertura, baixas, recuperação, área trabalhista, fiscal, contábil, recuperação de empresas, serviços de despachantes, certidões, legalizações, cartórios e outros. Agende um diagnóstico 100% gratuito com nosso contador, Manuel Gomes, contador sócio. Telefone 21 999 73 1377. Mapa Assessoria Contábil LTDA, contando com você. We have a big match this Sunday. You're staying here to watch it in Maracanã. We know there's a lot of difference between the budgets of Flamengo and Vasco, so and Flamengo won the first match, so they have the advantage. What do you expect to see from the Vasco team on this Sunday? And talk a little bit about the future. Can we expect in a few months or next year maybe this difference of budget between these two clubs, the two greatest rivals in Rio de Janeiro? Well, first of all, I expect to see a win tomorrow, Sunday in Maracanã. I met with the players yesterday. Everybody was really excited and energetic. I think I've sort of gotten some feedback from the fan response, I think everybody's really excited about this project in Rio, and it's going to be great for not only Vasco, but I think for Brazilian football in general. There's one promise that I can make to the Vasco fans, and that is that this will be the last time in history on Sunday where Vasco goes into a match against Flamengo with a budget disadvantage. So next year then, maybe, we'll have this equivalence next year, 2023. Yeah, sure. E se o Vasco não subir? Antes de mais nada, Josh Wanda acredita que sim, o time vai conseguir o acesso. Mas ainda que fique na Série B, não enxerga como o fim do mundo. Primeiro, acho que vamos conseguir o acesso, mas nosso projeto não é um projeto de 6 meses, 1 ano ou 5 anos. É um projeto de 30, 50 anos. Não conseguir o acesso não significará o fim do Vasco. Só significa que teremos que esperar outro ano para conseguir, ponderou o sócio fundador da 77 Partners, Josh Wander. De nos apertar mesmo e... enfim, agora mais do que nunca. Agora mais do que nunca. Olha, o Josh Wander disse quando veio aqui que vai ter um orçamento igual do rival ano que vem. Ele prometeu, estava lá na frente dele e ouvi. Ele falou, ó, e aquele jogo Vasco Flamengo, já podemos cobrar, não? É evidente que pode cobrar. Agora, meu amigo, o sócio do Vasco aprovou, o cara assinou, meu amigo. Fazer uma pergunta? Quero... Claro, pode falar, Cláudio, diga aí. Uma grande mentira. Uma mentira gigante. Vem mentirinha e mente aqui na minha. O jornalista engana muita gente. Vários jornalistas enganam muito mais. O youtuber engana muita gente. Vários youtubers enganam muito mais. 1, 2, 3, vou chupar vocês. Quero dizer, vou enganar vocês. Alô, turma! Uma grande mentira? Uma mentira gigante? Vem mentirinha e mente aqui na minha. O jornalista engana muita gente. Vários jornalistas enganam muito mais. O youtuber engana muita gente. Vários youtubers enganam muito mais. 1, 2, 3, vou chupar vocês. Quero dizer, vou enganar vocês. Boa noite, a imensa torcida Cruz Maltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo no canal Russo Vascaíno, pedindo humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos Cruz Maltinos conhecerem o nosso simples e humilde trabalho. Né? Se inscreva aqui também no nosso, no nosso aplicativo lá do Kawaii, Russo Vascaíno 75. Tem várias coisas de maneiras lá, de futebol, de cinema, diversões, que você vai se divertir com o Russo Vascaíno fora do canal do YouTube. Aí várias coisas, também Vasco da Gama, mas tem vários conteúdos lá no Kawaii, no Russo Vascaíno 75. Meus amigos, a notícia da noite aqui é uma notícia que saiu no começo aí da noite de quarta-feira e vamos explicar, vamos falar. O canal aqui passou informações
através de jornalistas e também até de passadores de pano. E podem ter certeza, depois que a gente viu o começo da Copa do Mundo, a viagem de Paulo Brax, agora hoje a diretoria aí, e o pessoal da 777 pedindo para o Luiz Melo calar a boquinha, fechar o bico. A situação de tudo que vem acontecendo do empréstimo da 777 Partners junto ao Gianluca Vialli para pagar empréstimo ao Gênova. Agora, a situação do Pedro Raul. E o Pedro Raul disse o seguinte: meus amigos, ainda vou decidir meu futuro. Mas ué, o Pedro Raul já não estava fechado? O Pedro Raul já não era um jogador contratado pela 777 Partners? Gente, estou avisando. A gente passou isso aqui sim. A gente passou isso aqui sim. A gente foi enganado, né? Porque a gente botou como especulação e notícias de jornalistas e canais de passadores de pano. A gente, depois que o Vasco subiu aqui no canal, a gente tentou apoiar para tentar levar o Vasco junto a esses caras aí, pelo menos uma boa gestão, contratar bons jogadores. Mas a gente não esqueceu o que a gente bateu lá atrás. E a gente ia cobrar, como a gente agora vai cobrar. Esqueça tudo daquilo aqui que a gente teve paciência. A paciência acabou. É muita mentira, é muita bravata. A notícia do Pedro Raul é mentirosa também. O Pedro Raul não fechou com o Vasco. O Pedro Raul não assinou nada com o Vasco. O Pedro Raul não é jogador do Vasco, tanto é que ele falou que vai decidir o seu futuro. O seu futuro? Sim, citou o Vasco da Gama e citou o Internacional de Porto Alegre, que é time de coração do Pedro Raul. Então, meus amigos, vamos analisar, porque o Vasco está especulando aí várias merdas. Especulou um tal de Joaquim hoje, do Cuiabá. Já basta aquele zagueiro horroroso que veio para o Vasco ano passado, que foi veio do Cuiabá também, né? E o Vasco especula Joaquim. Olha só o nível de jogadores que estão sendo especulados hoje no Vasco. É com muita preocupação, a gente vem passando, a gente vem alertando, a gente vem batendo, a gente vem falando há muito tempo, não só dessa gestão de merda, mas também a esses caras aí que não fizeram rigorosamente nada na Europa. Nada. Então a gente vai cobrar aqui no canal, e o Pedro Raul não é jogador do Vasco, o Pedro Raul não fechou com o Vasco, o Pedro Raul ainda vai resolver sua situação ainda no futuro. Tudo bravada, tudo mentira o que foi contado para trás. E a gente está passando aqui no canal Russo Vascaíno para vocês. Beleza? A gente fala verdade aqui, a gente não mente, a gente não se omite, a gente bate em cima desse bando de pilantras que só fazem cagada com a nossa instituição. Meus amigos, um casaca no coração de todos vocês, estamos juntos nessa luta, nessa batalha, em amor, em uma só instituição, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Uma ótima noite aí de quarta-feira a todos, e um casaca no coração de todos vocês. Valeu, pessoal, grande abraço, valeu!